Companheiras e companheiras, o dia 31 é decisivo nesta batalha que fazemos aqui no Congresso e no Brasil. Participem todos, tragam famílias, tragam amigos. O que está em jogo é a democracia do nosso país, conquistada com sangue e suor. O que está em jogo é o direito à dignidade do nosso povo. Querem derrubar a Dilma, querem derrubar o Lula. Derrubar a Dilma, derrubar o Lula significa derrubar o nosso povo, a partir do nosso povo pobre. Dia 31, hein?